surpresa pra Thaís. Então eu vou chegar na Thaís, vou falar que eu comprei um presente pra ela, certo? Só que ela precisa fechar os olhos. E aonde que a surpresa será? Eu parado no bailão. No bailão ela com o popozão. E o popozão no chão. E o popozão no chão. Galera, quando a Thaís fechar os olhos, eu vou falar que eu tenho uma surpresa pra dar pra ela, que eu comprei. Eu vou quebrar dois ovos na cabeça da Thaís, que eu já vou deixar aqui no meu bolso. Vou pegar pra vocês aqui. Mano, vai ser uma das melhores trollagens aí que eu fiz. Então, pra você que tem sugestões de vídeo, mano, me manda no direct, beleza? Pra mim tá trazendo aqui pra vocês, ó. Eu já tô com dois ovos aqui, eu vou colocar no bolso. Ó, moleque. Ah, será que vai ficar top? Então, pra você que curtiu esse vídeo, mano, deixa muito like, compartilha esse vídeo aí com seus amigos, com todo mundo, no grupo do WhatsApp, e vamos ver no que vai dar. Eu vou lá em cima e vou falar pra Thaís que eu comprei um presente pra ela, só que ela não pode ver que é uma surpresa. E vou trazer ela aqui pra baixo, vou dar um jeito de deixar com os olhos fechados. E é a hora que eu vou dar o presente dela, só que de uma forma diferente. Vamos lá então. Bom dia. Bom dia, Sebastião. Ah, desce. Então vamos ter que descer, amor. Amor, preciso falar com você. Tô fazendo um daily vlog e eu vim mostrar pra você um presente que eu comprei pra você. Então, eu fui ali no restaurante ali e abri uma lojinha do lado. Sabe aquela lojinha que abriu do lado? E eu comprei um presentinho pra você. Um presente? Tá lá embaixo. Tem como você vir comigo? Pra você mim. Comprou que presente é? Não, uma surpresa. Você comprou presente pra mim? Comprei, é uma surpresa. Do nada? Então, sei lá, eu achei muito sua cara, entendeu? Sério? Que vai pegar um pouco de aqui pra mamãe, filho. É um menino igual você, é um gatinho. Achei muito essa cara, vamos lá. É um gatinho, você vai? Vem cá. Aí, galera, acabei de comprar um presentinho pra Thaís. E vocês vão acompanhar também, tá? Vocês vão acompanhar. E vocês vão ver o presente que eu comprei pra ela. Porque é um presente muito top, né? E é isso aí, mano. Pra você que é novo no canal aí, se inscreva no canal, deixa muito like. Corre aqui na descrição aqui, vai lá no meu Instagram lá. Vim pelo YouTube e deixa sugestões de vídeos pra mim. Tá trazendo aqui pro canal, fechou? Ô, Rô, oi. Você tinha desligado aqui? Cheguei, eu desliguei, eu vi aí. Eu desliguei. Ah, ele acabou o pai. Não, eu desliguei. Cadê o presente? Oi? Cadê o presente? O presente? Vem cá. Eu preciso que você... Os olhos fechados, olhos, cadê tanto faz. Eu vou pegar pra você, né? Mas tem que ser surpresa, vida. É surpresa. Tá onde, presente? Eu vou buscar. Preciso que você fica aqui. Aqui. Pode ficar sentado aqui. Ai, senta. Tá dando pescoço, eu não consigo virar. Não, senta aí. Nem que eu vou buscar o presente. Você promete que você não vai abrir o olho? Prometo. Então, ai, tá, amor, eu tô dando demais. Fecha os olhos. Ai, eu não consigo fazer assim, peraí. Isso. Posso ficar em pé, não? Pode ser, você que sabe, você quer ficar em pé. Então feche os olhos, não pode abrir os olhos. Vai logo, eu vou buscar, que? Eu vou buscar seu presente e já volto. Só um minutinho. Sacou, ó, fecha os olhos, não pode ver. Vai logo, Jefferson. Ai, meu Deus, eu tô doente. Fecha os olhos. É pra colocar a mão? Não, primeiro eu quero te dizer que esse presente que eu vou te dar é muito carinho que eu comprei pra você, que eu te amo muito. Tá? E eu espero que você goste também. E é isso aí. Tá bom? Pode abrir? Pode. Ah, da puta! Pode. Puta! Você tá de brincadeira, Jefferson. Mano! Jefferson, você tá de brincadeira, mano. Vai tomar no cu, Jefferson, caralho. Salve, galera. Tudo bem com vocês? Pra nossa, quem não me conhece, eu me chamo Jefferson Rodrigues. Tá fudido. Bem-vindos ao meu canal. Você vai entrar aqui mesmo? Ó, você ó. Tá fudido na minha mão, Jefferson. Oh. Tá fudido. Ô, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Caralho. Se ferrar, vai limpar essa bolsa, você tá ouvindo? Ah, vai comer. Ai, caralho. Tá achando graça aí, mano. Mano, ó, vai. Sem ficar brava, sem ficar brava.
Foi um presente. Caralho, meu, que nojo! Eu tô vendendo a ovo agora. Sabe quanto que dá? O quão difícil é pra tirar essa bosta do cabelo? É, não sei, eu não quebrou no meu. Ó, oh, Thaís. Vou não, para aí. Dizia eu fingir lá, Pedro. Calma aí, vai, filho. Vou fingir lá no lado, Pedro. Thaís tá brava, gente. Thaís tá brava comigo. Meu, sujei minha câmera toda. Você quer ficar brincando? Não, você quebrou o bloco dentro de casa? Você quer ficar brincando? Não, você que sabe, você quer quebrar o bloco dentro de casa? Mano, olha o fedor que tá com medo de vomitar. Não, você quer quebrar o bloco dentro de casa? Não. Sai. Pode sair. Não sei. Não vou sair. Não é pra fora, que eu não tô de brincadeira. Eu sai. Eu também não tô de brincadeira. Tá bom, você quer quebrar? Sai, meu pescoço tá doendo. Tá bom, você quer quebrar, você que sabe. Sai, solta. Tá bom, você quer quebrar, você que sabe. Eu vou quebrar mais dois em você. Você vai quebrar mais dois? Solta, me solta. Me solta. Bom, você que vai limpar a cozinha, tá bom, você que sabe. Você que vai limpar a cozinha. Não pode, pode deixar, filho. Tá, beleza, então. Você tá guardado, pode ficar bem tranquilo. Põe seu celular, Jefferson. Põe seu celular. Se você não quebrar, você vai se fuder. Para, Jefferson, para! Então sai fora, então. Vai, tá. Para, Jefferson, tô falando sério. Não é pra quebrar, mas... Não é pra quebrar, mano. Dentro de casa, não. Vai ficar de gracinha, então? Dentro de casa, não. Você que tá de gracinha... Para! Vai ficar de gracinha? Você tá fudido, eu quero... Vem cá. Sai, filho da puta. Vem cá. Seu arrombado. Aí, galera, quer pegar um monte de ovo, mano. Aí. Vai pra cá? Aí, ó. Cadê, quer pegar um monte de ovo. Cadê outro ovo? Já joguei fora, já. Vai, filho. Pode vir pra cá. Ela quer pegar ovo, ó. Vem aqui, você tem ovo, não? Não, você tem ovo, não. Você tá levando na minha cabeça. Vem aqui, velho. Pode vir, filho. Aí, molecada, isso mesmo, minha câmera sujou tudo de ovo, minha câmera, velho. Pra você que gostou do vídeo, deixa muito like aí, beleza? Se inscreva no canal também, pra você que é novo. Deixa sugestões de vídeos pra mim lá no meu Instagram, fechou? Tamo junto, obrigado pelo carinho mais uma vez. Fui!